E aí galera, que fala aqui é o Cotorio Rito, eu queria pelo menos um vídeo pra vocês. Resolvi trazer esse jogo que é uma demozinha. Levanta. The Switch. É o nosso personagem. Infelizmente não tem PTBR. É um jogo de Metroidvania e lembra muito Metroid por causa dessa arminha no braço aí, ó. A gente tá na Lua de Lorien, né, pelo que eu entendi ali. Então vamos explorar o jogo. Eu tô jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Então vamos ver de que é desse jogo. A gente pula, a gente atira. Parece que o tiro é infinito, a arma esquenta. Ah, a gente bate também. O que mais a gente faz? A gente tem uma mira. Beleza. Lembra bastante o Metroid mesmo, galerinha. O gráfico tá bonito. Mas tá bem serrilhado, né? Eu não curto muito serrilhamento. Eu tô sem inimigo? Ah, fantasma. Sem inimigo? Que isso? Olha, ele correu. Ah, não posso pular em cima dele, não. Tá certo. Então a gente não pode pular em cima dele. Beleza. Peguei isso aqui. Ah, é o nosso. Não, o gel, né? Não deu pra ler ali direito. Não é impressão minha não, galera, mas ela gasta vigor, tá? Ah, entendi. Esquentou a arma, mano. Tô vendo que a gente vai morrer, viu?
Enfim, deixa eu... Tem um jeito de matar ele, vou matar ele. Não é possível, né? No início do jogo, o jogo já tá assim. Ele também parece que tem uma mistura de Metroidvania. Esperar. A gente pegar umas moedas ali, mas não. Ah, ferrado, hein? Eu tô jogando na manete, tá, galerinha? Então tem que ter uma paciênciazinha aí, porque pra mirar é daquele jeito, né? Ô mulher, pelo amor de Deus, por que você tá indo pra frente? Deve ser bobo da demo mesmo. Não é possível. É, vamos de novo, né? Pela terceira tentativa. Porque a carniça não pode encostar. Se encostar, morre. Cansou. Oh, meu Deus do céu. Mirar na manete é terrível. Que é isso? É. Parece que não tá adaptado, não. Ah, o tiro do cara até cega, gente. Vou falar um PC. Já deu, né? Chega de morrer, né? Pelo amor de Deus. Nossa, ela morre muito fácil. Pra cansar a gente, né? Deixa eu ver aqui se o negócio... Ah, não. Pegou uma vez, já era. Beleza. Melhor correr, porque pra mirar aqui é terrível. Ah, seus tiros tem... Tem negócio, né? Nossa senhora! Ah, qual é, cara? O cara passou...
haja paciência, viu? Haja paciência. Que nóia é essa, cara? Ah, toma, mano. Pô, bicho ladrão. Tá, pelo... Deixa eu ver. Pela, pelo teclado... Ah, pelo teclado não dá. É mais difícil. O que eu sei? Mapa. Inventário. O que, que a gente tem? Temos aqui... Clart, Lost Soul. Temos leve, energia, estamina. Vigor. Resolve, condição, módulos. E look, sorte, né? Tá, mapa. Esse aqui consome bit nanogel. Tá, esse aqui a gente... consome isso aqui e dá mais nanogel ali. Beleza. Exótico Parasite. O mapa. Tá, que isso aqui é onde que a gente perdeu o nosso negócio ali. Essas criaturas, né? Módulos. Suit módulos também. Blaster. Isso aqui é pra arma, né? Isso aqui é pra nós. Parece que eu vou ter que voltar lá, né? Ah, bora. Tá, então pra mirar mais pra baixo, eu tenho que colocar pra baixo. E depois colocar a mira para baixo. A flower. How do you grow so fast, flower? Tá, nada importante. Como é que minha flor cresce ali? Coisa pra baixo. Ah, a gente olha pra cima também. Um pouquinho pra cima, um pouquinho pra baixo. Tá, vamos ver o mapa aqui. Bom, parece que a gente vai ter que voltar ali, né? O que é isso? Dá pra interagir com alguém?
tá doido? Tá, esse aqui restaura. Restaura HP. Tá, mas. Eu tenho 39 de HP. Peraí. Não dá pra usar? Não. Não dá pra subir? Ah tá, esse aqui é nosso objetivo. Tá, não tem. É, não dá pra subir. Então tem que voltar, né? Esses jogos tem esse lance de ir e voltar, tá, galera? Então é normal desse jogo mesmo, tá? Deixa eu ver aqui no mapa aqui se tem alguma coisa aqui. Parece que não. Ali pra cima parece que tinha jeito ali. Ali não dá pra subir. Vou ter que voltar aqui e vir aqui. Uai! Ah, olha aí, galerinha. Oh, peraí. Tá, então o mapa em tempo real, né? Beleza. Nossa, mas que resistência, hein? Opa, uma estrutura. Laboratório Nordberg. Salve. Tá, então nosso salve é essa planta. Opa. Level up e reparar. Deixa eu ver aqui. Ah, então aqui a gente pode mudar de arma. Gunpowder. Nos vigor. Sobre. Tá, vou melhorar o vigor, né? Beleza, evoluímos. Vai reparar. Tá, pera aí, a gente tem 6 ali. E não dá pra reparar? É, parece que não dá não. É, não dá. Tá, então a gente vai poder reparar esse robô, é isso? Então vamos lá. Então salve.
Tá, então ele vai ser. Aqui vai ser o salvo da gente. A gente vai ter que pegar Nano Gel e voltar aqui nele. E também ele tem o Frost Travel, pelo que eu vi, né? Só conferir aqui. É esse mesmo, tem o Frost Travel, que é os teleportes, né? Opa. Me deixa entrar? É, não vai deixar passar. Deve ter alguma coisa. É, o que realmente tá faltando aí é um português aí pra. Pra dar uma ajuda, né? Difícil mirar pra baixo aqui, viu? Nossa! A gente tem que. Tá. Já que você não morre, tá bom. Mais um nanogel. Bom, eu espero que eles ao menos colocam uma legendinha aí, né? Porque não dá, né? Ela não garra ali. É, realmente não garra. Ah, ele já vem na gente direto. Beleza. Tá, então esses robozinhos que tem aí é pra gente pegar o nanogel deles. É. Tem uma pegada boa do Metroid, mas tem sua peculiaridade. Legal, legal. Achei interessante. Realmente, o que eu acho que precisava menos é um espanholzinho aí pra ficar mais. Aí, pra baixo. Isso é difícil de mirar, viu? Pra baixo. Tá, deixa eu ver quanto que eu tenho de sangue aqui. Eu tô indo um pouco devagar, galerinha, porque. Nossa. Porque esse jogo ele. Tem questão do vigor. E como que a gente não tá vindo. Carniça. Deixa eu ver se tem como colocar. Dinâmica. É, aqui infelizmente não tem. Ah! Beleza, ali nós temos nosso HP. Ali deve ser um roxinho, não sei o que é aquele roxinho. Talvez deve ser vigor. Agora sim.
Tá, vamos. Isso aqui não dá pra usar ainda. Ah, tá. Ele consome, né? Os nanogel, é isso? Não. Também não consigo usar. Ah, tá. Então a barrinha azul ali é o vigor. Agora sim. Agora tá. Tá bem melhor. Bom. Já que a gente tem dano por queda, né? Beleza. Tem que... Vocês perceberam, parece que ela ficou com um negócio de sangue, né? Ela bem legal. Dá pra interagir com isso aqui? Não. Opa, que isso? Ah, então agora deu pra usar, né? Oh! Tá certo. Tá certo. Falou e matou a gente. Tá, esse aqui não dá pra usar por enquanto. Vou ter que ir lá buscar o meu nanogel ali. Veio porque vamos melhorar o HP. Arma não dá pra ir por enquanto. Reparar ainda não. Tá, agora a gente já tem uma noção de como é que é o negócio. Mas de boa. Ele vai ter essa pegada, então vai ser um estilo Souls, né, com Metroidvania e uma pegada de Metroid aí. Tá, nós vamos lá já. Aí ali não vai adiantar eu tentar, né, porque não vai pular. Vocês atacam também. Tá. Vê se eu entendi. A gente gasta o... Aqui, ó. Tá, então esse aqui vai consumir os neogels aqui. Os nanogels, né? Então, a gente pode encher os tanques com os nanogels. Tá, deixa eu ver a rota aqui. Thank you.
deixa eu ver aqui. Tem pra cima. Tá, eu tô aqui, né? Esperar carregar. Eu não sei se é o certo mesmo, mas quando ela tá normal, os tiros é mais. Olha lá, os tiros é mais concentrado. É realmente isso mesmo. Fia da mãe. Beleza. Tá, deixa eu ver aqui. Tá, pra baixo ele não bate, ele sobe automaticamente. É, esquentou o tiro. Olha lá, o tiro fica bem menor. Com certeza o dano também, né? Vamos. Aqui a gente já tá em outro lugar. Tá, a gente tem pra cima. E a gente tem lá embaixo ali que a gente perdeu, né? Seria só pular aqui, mas eu quero. Aqui não dá, não. Eu vim pra cá. Voltamos ao laboratório. É isso aqui, só vence. Beleza. Tá. É rota mesmo. Dá pra ir pra cá? Tá, não dá pra ir. Pera aí.
É, aqui tem cara de chefe, hein? Se aqui não tiver um chefe, eu dou minha cara a tapa. Não dá pra pular. Gel. Não dá para ir para ali. Beleza. Agora temos dash, né? Dá pra correr no... Dá pra dar dash no alto. Maneiro. Eu quero... Vai pra aqui que eu quero ver um negócio aqui. Beleza. Tá, esse dash ali tem um limite, né? Uma barrinha. Não é a mesma coisa. Ah, é a barrinha do vigor também, né? Ah, tá. Tá, a primeira... Tá, o primeiro dash... Não consome... Não consome vigor. É o segundo dash que já consome. Tá, beleza. Zero de dano. Você não vai deixar eu passar, né? É, não vai deixar eu passar. Então a gente tem invisibilidade quando dá esse dash, né? Por curto período de tempo. Então o negócio era aqui, ó. Tem que cair. Nossa. Ô, bicho, empacou. Vamos, Vigor.
Tá, parece que a injeção não quer ir. Deixa, a gente pode já pode atravessar neles, né? Realmente não quer gastar uma semeira longe pra cacete, hein? Tá, deixa eu ver aqui o mapa. O Fresh Travel tá muito longe. Não tem nada aqui. Tá. Opa. Aqui não vai quebrar, né? Com certeza a gente deve ficar. Tem outra coisa. Opa, deu dash sem querer ali. Aqui a gente já tá recuperando. Ah, galerinha, onde é que tem a... Perto da flor já vai recuperando automaticamente. Beleza. Legal esse jogo. Um jogo muito interessante. Tá misterioso. Isso é bom pra caramba. Jogo bem promissor. Só precisa mesmo das legendas aí, né? Os carniça. Nossa! Esses bichos de veneno! Oi, morre? Nossa, que dificuldade pra morrer. Tá fora. Ué.
Então o Dash também consome o nanogel ali também. É. Bom, vamos lá. Opa! Dar o dash aqui, né? É, tem que ficar esperto, tem bastante lugarzinho secreto. Deixa eu ver aqui. Módulos ainda a gente não tem. Mais um. Temos dois ali cheios. Tirando pro alto, galera, porque a gente não sabe, né? Tá, tem dois pontinhos ali onde é que tá a barrinha ali de sangue. É o negócio de cura pra gente poder regenerar, tá, galerinha? Então... nada aqui. Aí tem esse caminho aqui. Tem mais alguma coisa lá para baixo? Objetivo em cima, né? Mas eu vou aqui embaixo primeiro, que eu quero ver o que tem. Baixa. É, você tem que melhorar esse negócio. De abaixar aqui, porque senão complica, né? Beleza.
Toma cuidado, né? Porque a gente sabe o que, que tem embaixo. Só esperando pra matar, né? É um só. Ah, então esse é o ponto fraco, né? Opa. Esse bicho, então esse bicho ele tipo ele dá. Beleza. Lugarzinho perigoso, hein? Esperar. Eu juro que tem que ter paciência também, tá, galerinha? Vocês podem dar um de ramo, sair. Opa! Isso, para na frente do bicho. Sim. Beleza. Tem que ficar esperto. Nossa. Tá, vamos em esqueci dessas carniças. Ficou silencioso de repente. Vamos lá, vamos lá. Tá muito. Ah, agora encheu três ali. Agora nós temos três, né? Deixa o mapa aqui. Tem mais coisa ali pra baixo? Tem. Dá pra ver. Yeah.
Opa. Esse dash aqui tá ajudando muito, galerinha. Muito, muito, muito. Esse aqui não vai quebrar as partes, né? Tá, isso aqui é só pra seguir o caminho. Tá, emenda aqui pra baixo. Beleza. Vê se tem mais coisa aqui. Tem. Tem, mas a gente não pode ir, então não adianta. We have food, if you're hungry. Not much. Mushrooms and roots, mostly. But you're welcome to join us. Okay. Tá certo. É, então é isso aí, galerinha. Parece que fechamos a demo. Espero que o jogo bem promissor. Tem um futuro muito bom, tá? Achei bem da hora. E espero que vocês tenham gostado. E não, deixa aí no comentário. E eu espero que o jogo tenha a mesma tradução aí pra facilitar a vida da gente, né? Mas o jogo é bem interessante. Bem interessante, vale muito a pena. Então esse aí foi a nossa Death Switch, né? É isso aí, galerinha. Não esqueça de comentar, dar um tapa no like. Ajude a divulgar esse vídeo. E é isso aí. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Sayonara! Thank you.
Thank you.